Oi, professor. Eu tô passando aqui para te agradecer pelo método que eu comprei de você. Nossa, eu tava literalmente quebrada, sem dinheiro para nada, desempregada, com conta para pagar e com medo, né, de sair na rua e pegar esse vírus maldito, medo de continuar desempregada, sem dinheiro no bolso. Aí eu vi o seu anúncio e resolvi meter a cara, porque é bem baratinho e eu resolvi acreditar. Hoje já fazem 5 meses que eu estou aplicando o que você ensina no material e só nesse mês de março eu já consegui fazer uns 2.100, 2.200 por aí. E tem muita coisa ainda para acabar o mês, né? Ai, estou muito feliz. Estou fazendo agora uns micro trabalhos para Apple e eles pagam muito bem também. É muito divertido e simples. E eu me dedico muito, sabe? É igual você sempre fala no curso. Então, muito obrigada mesmo. Já quitei umas continhas que eu tinha, o aluguel tá em dia e vamos pra cima, né? Tô feliz demais. Rumo aos 4 mil agora. Gratidão. Se você quiser postar esse áudio, pode postar, tá? Eu vou ficar muito honrada. Um beijo, fica com Deus. Então, o exercício, o desafio que eu passo para vocês aqui hoje é o seguinte: a partir de hoje e nos próximos 20 dias, você vai, desde a hora que você acordar até a hora que você dormir, na hora que você estiver trabalhando, tomando banho, lavando a louça, lavando o carro, dando banho no cachorro, cuidando dos filhos, qualquer coisa, você vai repetir para você: o dinheiro entra em minha vida em avalanches de abundância. Odin, presta atenção, porque o chinelo tá aqui. Você sabe que o chinelo do Tio Martins voa. Daqui a pouquinho o chinelo vai voar na orelha. Lá, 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 lá. É desse jeito, gente. Presta atenção. O dinheiro entra em minha vida em avalanches de abundância. Eu quero até que você escreva aqui nos comentários. Você sabe o poder que tem quando você escreve aqui, né? O dinheiro entra em minha vida em avalanches de abundância. Quanto mais você repetir isso, maior a chance do seu cérebro acreditar que isso é uma verdade. E quando ele acredita, isso passa para o seu subconsciente. E quando o seu subconsciente aceita isso como uma verdade absoluta, ele é, presta atenção, ele é obrigado a concluir isso no mundo externo. A comprovar que isso realmente é verdade. Entendeu? Então comece, escreva no papel, escreva no bloco de notas do seu celular, entendeu? Fale com alguma pessoa, algum amigo aí, alguma amiga, fale com seu esposo, seu marido, sua mulher, sua namorada, sei lá. Mas repita no mínimo ali umas 100 vezes por dia: o dinheiro entra em minha vida em avalanches de abundância. Você vai se surpreender que nesses 20 dias o seu pensamento vai mudar, a sua forma de ver as coisas e principalmente o dinheiro vai mudar. E esse é o sinal que o seu cérebro, que o seu subconsciente está trabalhando. Você muda a sua forma de ver e perceber as coisas. E aquilo que é passado para o seu subconsciente, presta atenção nisso, ele é obrigado a concluir isso de uma forma real, a fazer isso acontecer. Porque você é o chefe, o seu subconsciente, por mais que ele seja mais poderoso que tudo nesse mundo, né? Ele é do tamanho de todo o oceano aí, junta todos os oceanos, mas é você que dá a ordem. E na hora que ele recebe essa ordem, ele tem que concluir essa verdade, tá bom? Então faça esse exercício, escreva aqui nos comentários também. Só de você escrever aqui nos comentários, ou num papel, num bloco de notas, tirar isso de fora de você, já é algo que funciona muito, tá legal? E se você quiser ganhar aí entre 1.000 até 4.000 a mais por mês, sem ter que vender nada, eu acho que essa oportunidade é exclusiva para você, tá legal? Você sabe que vem pedindo mais dinheiro, que vem pedindo aí uma situação financeira melhor, né? E essa pode ser a resposta. Você não caiu aqui por acaso. Então faz o seguinte: clica aqui
no primeiro link da descrição deste vídeo, para você entender um pouco melhor de como que você pode estar ganhando, as empresas multinacionais que você vai estar trabalhando, como por exemplo o Google, o Facebook, a Netflix, sabe? A Apple também, a Microsoft, tá legal? Até a BMW. São empresas de renome que te pagam por cada trabalho que você faz. Mas isso aqui não é aquela coisa, ah, dinheiro mirabolante, dinheiro fácil, ah, aquela coisa. Não, não é. É um trabalho, é um negócio, mas é muito simples. Você trabalhando de 1 hora a 2 horas por dia, com certeza, pelo menos uns R$500 a mais, isso aí já ganha. Entendeu? E cai tudo certinho na sua conta, fica tranquilo em relação a isso, tá bom? Vamos mexer os pauzinhos aqui, porque Deus não faz nada pra gente, gente. Deus faz através da gente, através de nós. Então, se deu o primeiro passo, Deus vai lá e dá o segundo passo. Aí, para dar o terceiro é você, Deus dá o quarto e assim por diante, tá bom? Um grande abraço para você, fica muito bem, fica com Deus e até o próximo vídeo, meus amores.